sir. Excuse me, please. Possible. Quatro. Leva. Bom, por ser para si, é estrangeiro. Por ser para si, faço-lhe por 30 dólares. Mais o IVA, 39 dólares. Mas a bolsa para 40 dólares. Oh, sim, muito caro. Sim, muito caro. Sim, muito caro. Não fazer uma pequena desconta? Uma pequena desconta. Até parece que é muito bem. Faça desconto, please. Bom, eu gostava muito de suas costas. É tudo, tudo uma beleza. Da hortaliça. Da hortaliça, figura só, deve ser pizza de casa. Faça um desconto, please. Uma pequena desconto. Ai, este gajo é chato. Está bem pronto. Passo por 38 dólares. Com o IVA incluído. Ah, o IVA incluído? Mas foi desconto pequena. Eu gostava muito dela. Ter umas pernas tão bem tuneadas. Ter uns lindas. Uns lindas pernas. Olha, Bernardo. E sem eu. Estou aqui. É tudo bom. Oh, yeah. Além disso, tem um ótimo, como se diz em português, um ótimo acento. Está encostado? Olha para isto. Eu sei que isto aqui é o da Joana, ou o quê? Deve gostar de ser senhor. Tem só um branquinho meio. Não, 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 não fazer mal. Eu gostava de buraquinho tudo. Yes. Está bem pronto. Faço por 35 dólares. E a pegar ou largar, tem mais que fazer. Eu pago. Eu pago. Very nice. Very good. Assunto arrumado. Contrato fechado. Então. Oh, mas que linda as costas. Que pé.